me perguntam porquê é que eu não filmo carros muito ligados à estética, à qual eu vos respondo, eu filmo carros ligados à estética se acompanharem com a devida mecânica e com a devida jarda, como a gente gosta, porque o canal é um canal de quê? De cavalos. Corsas, porque... Obrigado eu pelo convite. Porque tu tens muitos. Tenho. Né? Tenho este, que era o 1200S. Já não é? Carburador, que já não é. Já vamos falar disso. É um Opel Corsa, Opel Corsa A de 1988. É o pré-facelift, é mesmo dos primeiros, com o farol quadrado. Mesmo o quadradão. Sim. Como a gente gosta. É o 1200S Swing, que era a versão quase mais base do Opel. Com motor 1200 carburador. Simples, com poucos cavalos. Quase 55 cavalos. Sim, já vi revistas. A Maxi Tuning. Já consultava, já. Mas como na altura foi com este que se proporcionou. Olha, antes da gente falar da mecânica, posso puxar uma mudançazinha? Podes.